Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um Let's Play do Monster Hunter 4 Ultimate. Galera, como vocês podem ver aqui, eu tô full Rathalos, né? Tô com o set aí do Rathalos e a arma também. Eu tô com a Wyvern Blade Owie, com 792 de ataque, 240 de elemento fogo e 15% de afinidade. Eu tô aqui com o set completo do Rathalos. Nele eu tenho o ataque Up Large, né? Que aumenta bastante o meu ataque. É, eu tenho o Fire Attack mais 3, que aumenta muito também o meu ataque de fogo. Eu tenho o Quick Shift, que é uma das skills mais importantes dessa quest, né? Que no caso ela me ajuda a guardar e sacar a arma mais rapidamente, né? Então, ela vai me ajudar bastante, né? Bom, vamos lá, vamos falar aqui com a Guild Marni. Camarada, essa é a última vez que eu te peço um favor. Assim que você terminar a quest avançada, né, All In Its Place, eu vou terminar o meu caderno de notas e eu tô pensando em partir para a academia. Agora que você limpou os céus, eu sei que tem muito mais lá fora para mim experimentar, né? Tudo bem, aqui vem as quests. Beleza, galera, a gente vai enfrentar o Chaotic Gore Magala, né? Ele é G3, esse bicho ele dá muito dano mesmo. Se eu viesse aqui com um set de High Rank, provavelmente a maioria dos golpes dele ia me dar hit kill, né? É uma quest aí que realmente é muito inviável você vir com um set de High Rank. Então eu vim aqui com um set de G Rank, né, porque é muito difícil não tomar alguns golpes dele. Mas vamos lá. Vou colocar aqui um buff de defesa, quando a gente entrar na quest eu coloco um buff de ataque, né? Galera, nos meus treinos contra esse monstro, eu acabei fazendo uma pequena besteira, né, que eu vou explicar pra vocês agora. Assim que a gente iniciasse a quest, era pra rolar uma fala aí do caravaneiro, né, explicando que é a quest que pra Guild Marni sair, né, que ela vai partir lá pra guilda, né. Claro que essa história aí ela reverte depois, né, eu vou contar pra vocês no final. Mas eu acabei, nos meus testes... gravando por cima do save da quest, né? Eu acabei gravando por cima. Então, não teve aí a fala do caravaneiro, né? Mas beleza, chegamos aqui no Gore Magala. Vamos lá, vamos marcar ele primeiro. Ele costuma ir com... Ele tem, acho que, dois mapas que ele pode sair depois daqui. Eu não quero perder ele de vista, não, né? Ó, eu tenho... Opa, não deixou espaço. Olha o tamanho da explosão. Esse corte do Gore Magala, ele dá muito dano. Não vão querer tomar a explosão dele, né? Eu quero começar aqui com o Mount, vamos ver se eu consigo. Opa. Lá vem ele, ó. Ele é muito agressivo, esse bicho. Deixa eu ver se eu consigo pular por aqui. Deixa eu colocar um pouquinho pro lado. Opa, opa. Ia, mano, ele já... Eu caí, ele já tá tentando me combar. Aí, beleza. Tava num lugar seguro, ainda bem. Beleza, esse golpe aí, ele mesmo que coloca o corpo de lado e ataca lá embaixo, né? Então a gente fica seguro, né? Esse golpe aí. Ele gosta muito de gritar, ele vai ficar gritando bastante nessa quest. Aí. Com calma aqui, que esse bicho aqui é um... Opa! Tá, acho que agora dá pra gente pegar o mount, né? Vamos ver se eu consigo acertar. Tá, acertei bem na cabeça. Ué! Ah, tá, beleza. Tinha que chegar um pouquinho mais perto. Agora eu preciso me concentrar que esse bicho aqui eu não posso perder o mount nem ferrando. Como eu faço todas as quests, né? Eu fiz uns treinos aí de caçada contra ele. Dá pra caçar num tempo bom, só que ele é muito aleatório, né? Beleza, vamos lá. Vamos completar esse combo aqui. Tá, já superei ali o vírus. Superar o vírus aqui é razoavelmente fácil com essa arma, né? É uma arma que ela dá muito dano, ele toma muito dano de fogo e dragon. Beleza. Então, pressão nele aqui no canto. Certo, vou fugir desse golpe aí, que esse golpe é muito, muito ignorante mesmo. Olha lá, ó. É muito bom a gente poder guardar a arma muito rápido, né? A Longsword, eu não sei se é impressão minha, mas aqui ela demora um bom tanto aí pra poder guardar a arma. Não deixou eu completar esse combo. Mas dei sorte aqui também. Esse golpe que ele deu agora eu não posso tomar também. Isso aí, meu, ele... Dependendo de onde pegar, ele pode dar até hit kill. Eu acho que mesmo com o meu set de rank G, né? Beleza. Opa, acabada. Vamos entrar aqui.
Nossa, dei sorte. Caiu. Beleza, peguei a lâmina vermelha, né? Que é que dá mais dano. Ai, cara, me errei aqui o golpe. Tô pegando bastante crítico nele, né? Isso é muito bom. Aí. Tá, como eu falei, ele gosta muito de gritar. Não, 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 não. Ela já tira a arma rapidinho, ó, com, graças ao Quick Shift, né? Beleza. Vou tentar dar um tapão, eu tô longe. Tá, ele começou nesse modo. Quando ele fica dessa forma, fica meio complicado. Ele fica muito esperto. Tá, ele foi longe. Pensei que ele ia bater próximo, né? Olha lá, ó. Tem que tomar muito cuidado, senão vai acabar levando um golpe dele aqui. Ainda levei. Pensei que era um lugar livre ali, né? Já levei um golpezinho ali. Ó, ele já vem tentar finalizar. Nossa senhora. Mano, olha o dano que esse bicho dá. Num golpe, pessoal. Olha lá. Ó, por que eu tenho que ter o quick shift rápido, ó. Tirei a arma rapidinho pra correr. Senão, ele me derruba e ele comba. É, tipo, 80% de chance dele combar mesmo no chão. Nossa senhora, essa veio rápido, hein? Essa você veio muito rápido, amigo. Eita. Tá, escapei. Beleza. Cortou o rabo, né? Vamos lá, vamos continuar batendo aqui. Tá, foi embora. Beleza, vamos carvar o rabo dele aqui e vamos se preparar para ir para a próxima área. Beleza. Sem o rabo dele ajuda um pouco, né? O rabo dele diminui ali o alcance, né? E ele também acho que para um pouco de tentar, né, soltar muito golpe com o rabo. Beleza, afiar a arma. Vamos usar aqui uma potion. E vamos lá atrás dele. Tentando utilizar o... Como eu superei o vírus, né? Eu quero utilizar o dano a mais, né? No caso, acho que aumenta a afinidade, né? Acho que por isso que eu fico dando mais dano crítico, né? Então, vamos dar um dano de morte aqui nele. Não, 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 não. É, eu tentei apertar o botão pra esquivar, mas não deu certo. Ai, meu Deus do céu, não, não. Olha, não, fiquei tonto. Ai, caramba. Ia. Ah, nossa, ele que me empurrou pro outro mapa. Só pra vocês terem uma noção da agressividade dele, né? Vocês viram ali o combo que ele me deu, né? Bate aqui, bate ali, bate... Ele ia me finalizar, ele tentou dar uma rabada e a posição que ele tava não foi o suficiente pra pegar o hitbox da rabada. Deixa eu colocar uma Pitfall Trap aqui pra gente poder dar um dano nele, né? Trouxe umas Pitfall Trap aí, também trouxe pra combinar. Então, vamos lá. Colocar uma aqui. Opa, nossa, pensei que ia pegar em mim. Esperar ele vir pra cima. Ótimo. Completar aqui o combo. Beleza. Voltei aí pra barra branca, né? Nossa, ele já saiu fora rapidinho, né? Não quis nem conversa, ó. Já saiu fora. Ai, caramba. Não, não era pra eu ter entrado no mapa. Deixa eu combinar aqui rapidinho. Beleza, mais uma Pitfall Trap. Vamos um pouquinho mais aqui pro meio. Eu não coloquei muito no meio, não. Eu coloquei no canto. Isso vai me dar problema. Vou jogar aqui. Ó, esse ataque dele aí é teleguiado, né? Ele vai direto em você quando ele faz esse tipo de ataque. Mas se ele vem pra cá... Nossa, pegou a hora negativa dele aqui, né? Eu vou tomar o debuffing. Tá, esse lugar que eu coloquei aqui eu admito que é muito ruim pra ele cair, né? Mesmo se ele vir pra cá. Ele é um monstro muito grande e tem que vir a hitbox nas pernas dele. Opa! Vem ele correndo. Eu pensei que não ia pegar. Pegou ali a pontinha, né? Tá, vamos bater nele, vai. Vou ficar contando com essa trap não, porque... Opa, sai de perto. Sai. Sai pra lá, Gorimagala. Quer dizer, caótico e Gorimagala, né? Isso aí é mais agressivo. Vamos ver se eu consigo superar o vírus aqui, que é a prioridade, né? Beleza, deixa ele gritar. Não. Vamos lá.
aí. Nossa, pegou em mim. Eu pensei que como eu tava embaixo eu não ia pegar, mas pegou, né? É o seguinte, vamos encher a vida aqui perto da trap. Se ele correr pra me pegar... Olha, ele é esperto, ele taca o... A magia. Pera aí. Não vai voltar, não? Vem aqui, ó. Tem uma trap aqui. Caramba, mano. Que bicho chato. Pera aí, deixa eu fugir disso aqui, que isso aqui dá muito dano. Ó, a pressão não para. Vou ter que bater nele. Vou ter que bater nele. Tem que... Opa. Tá, superei o vírus. Maravilha. Ô, mano, você não vai ficar quieto, não? Para aí um pouquinho, por favor. Aí, ele chegou pertinho da trap. Beleza. Eu pelo menos aceito um mount, né? Se eu conseguir um mount, tá na frente. Cancelei o que ele ia fazer ali. Tá difícil, ele não tá cooperando muito não, ó. Nossa senhora. Não, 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 não. E agora dá, hein? Pegou o dano de mount, mas não pegou o mount. Eu vou insistir. Mano, ele não quer tomar mount. Opa. Mano do céu, você tá chato. Nossa, ele tá muito chato agora. Opa, beleza, consegui um dano aqui. Vamos lá pro segundo mount. Não. Opa, opa, muita calma nessa hora. Beleza. Aí. Ah, subquest. Subquest acho que era quebrar a asa dele, né? Acho que montando ali eu consigo quebrar, né? Vamos lá. Beleza, barra amarela. Tá, caiu o fio ali da minha arma. Beleza, pera aí. Faz o seguinte... Eu vou afiar a lâmina aqui, ó. Vamos ver se ele vem aqui me pegar. Ou ele vai tacar aquela magia, né? Ah! Nossa, ele deu agarrão. Deixa eu pegar aqui uma Dung Bomb. Já tá aqui a Dung Bomb nele. Ah, ele caiu na trap. Vamos lá, vamos manter a pressão aqui. Ele não tá me acertando por enquanto. Vou aproveitar. E aí, agora tem que tomar cuidado. Mega Potion. Não, não, não. Tá. Vou aproveitar pra fiar de verdade, né? Porque ele cancelou da outra vez. Beleza. Aumentou. Vou combinar aqui mais uma trap. Opa. É que eu tô de olho aqui no Yoprei aqui, ó. Quero que ele me acerte enquanto eu tô fazendo a trap, né? Ele saiu fora. Onde será que ele foi? Tô vendo a sombra dele. Eu acho que ele voltou, né? Vamos dar uma olhada aqui. Eu preciso bater nele pra superar esse vírus aí, né? Ah, ele tá ali. Ah. Opa, ele tá cansado. Não deu pra completar o combo. Ah, tomei a rabada do cotoco. Olha lá, ele tá muito cansado. Vou aproveitar pra bater na cabeça, que é o ponto mais fraco dele, né? Tirando a parte do rabo, que também é muito fraca. Nossa, não completou. Vou colocar uma trap aqui, vamos ver se ele fica nessa trap bastante tempo, já que ele tá cansado, né? Olha lá, ele tentando soltar as magias dele. Ah, veio me bater e se ferrou. Agora vai ser combado. Nossa, já escapou da trap. Escapou rápido demais, hein? Opa, ele tá mancando. Tá, ele tá mancando. Vamos pegar aqui, vamos se preparar e vamos capturar ele, né? Vamos finalizar essa quest logo.
É, eu acho que ele. O Gore Magala, se eu não me engano, ele dorme ali na caverna também, né? Não sei se é na caverna ou no ninho, agora eu tô na dúvida. Faz o seguinte, já que eu tô aqui perto. Caramba. É, vamos dar uma olhada ali no ninho. Vamos ver se ele dorme ali no ninho. Eu não tenho certeza. Ah, não. É aqui não. Então ele foi lá pra cima, lá, né? Quer dizer, ele não foi. O ninho é lá em cima. Aqui é a caverna, né? Tô falando errado. Eu imaginei que ele estaria na caverna, mas não, ele tá lá no ninho, lá em cima, né? Vamos por aqui mesmo, então. E vamos capturar ele, né? Vamos finalizar essa quest logo, que esse bicho aí não é brincadeira, não. É uma pena que não. Eu não consegui mostrar pra vocês aí a fala do caravaneiro, né? Infelizmente, nos meus treinos eu entro na quest, saio, né? No caso, cancelo. E aí eu costumo voltar pro menu inicial do jogo, né? E pego a quest de novo, né? Pra poder treinar e tal, eu fico fazendo esse looping, né? Só que em uma delas eu acabei mudando a configuração da armadura, que antes eu tava usando ataque up large, né? Eu tirei o ataque up large aí, e o de estamina, né? Que ajudava a recuperar a estamina mais rápido, e eu vi que era melhor eu ter o Stiefen, né? No caso, pra sacar arma mais rápido. Eu vi que eu tava precisando muito disso, né? Ele tava me combando muito sem essa habilidade. Olha o tamanho desse bicho. Ele é muito grande. E é muito agressivo, né? Vocês viram. Vou capturar ele aqui. Vamos finalizar essa conversa. Beleza. Tá aí. Capturado o Chaotic Gore Magala. Vamos voltar ali em 20 segundos. Meu, olha o tamanho da garra desse bicho. Eu achei ele muito. Ele é aquela mutação, né? Que no caso ele é um Gore Magala que tava se transformando. Olha o tamanho dessa garra. Ele tava se transformando no Shagaro, né? Só que ele parou no meio aí. Aí ficou essa coisa caótica, né? Não é à toa aí que acho que eles colocaram o nome dele de Caótico Gore Magala. É muito interessante mesmo esse bicho. E muito agressivo, né? Eu lembro que quando no online, a gente usava a estratégia de sempre levar as traps. A gente matava ele só em traps mesmo, para não ter que lidar com os golpes dele, né? Que realmente são muito agressivos e dão muito dano. Nossa, ele me deu muito item aqui, hein? Beleza. Precisa fazer alguma coisa do Chaotic também, ou evoluir aí as armas. Já tenho bastante coisa. Tem um Purif Crystal ali. Ele me deu duas joias. Olha. Protection mais 9, Critical Status, Evasion mais 5, Potential mais 2. Ótimas. Duas joias ótimas aí, né? É uma quest difícil, né? E essa quest, ela também te recompensa bem, né? Aí. Veio pra 312, o Hunter Rank. É isso, galera. Essa foi a penúltima quest da série, né? A próxima quest aí será a última. Eu não sei se eu vou postar bem recente aí, né? Talvez eu vou me preparar um pouco, porque é uma quest um pouco mais difícil, né? Então espero que vocês aguardem aí a próxima quest. Espero que vocês tenham gostado aqui da caçada do Chaotic Gore Magala. Vocês podem ficar tranquilo que a Guild Marne, ela não vai deixar a caravana, né? Mas é isso. Bom, eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Nos vemos aí na próxima e última caçada dessa série sensacional. Beleza? Falou, Hunters! Eu vou ficando por aqui. Nos vemos aí na próxima caçada. Fui!